notícia urgente. Chucky Norris não é mais o skatista mais foda do mundo. Os skatistas agora estão por toda parte e aos milhares, e são muito doidos. É inacreditável o que esses malucos fazem com essas taubas com rodinhas, parece coisa do capiroto. Eles não perdoam nem o teto da casa da vovó, quando vão lá almoçar no domingo depois da missa. Chucky Norris não suporta a ideia de que ele não é mais o fodão, e por isso passa o dia todo bêbado e dormindo com as baratas. Não libertação. Sabemos de antemão, contudo, que a solução será lenta e trabalhosa. Excelente, rapazes! Ah, é você? Venham, meus amigos! Chegou a hora de cometermos o crime do século. E com o meu gás especial hipnotizador, as testemunhas jurarão que viram o Homem-Aranha cometer o crime. Vejam só. Novas informações indicam que Chucky Norris agora vive isolado e enchendo a cara em um motel michuruca e fedorento, e namorando uma prostituta de 5 dólares.